Peixes, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leiturinha de toda sexta-feira, né? Sexta-feira, às 7 da noite, tem sempre vídeo aqui no canal, tá bom? Muito obrigada, meus amores, por toda a ajuda que vocês estão dando, tá? Esse canal é só para nós, piscianjos, e eu só tenho a agradecer a ajuda, tá? As inscrições, os likes, meu muito obrigada, tá, meus anjos? Muito obrigada sempre. Vamos abrir a leiturinha de vocês? Vamos lá, vamos abrir com o oráculo, tá bom? Depois a gente vai desenvolvendo ainda mais a leitura de vocês. Signo de Peixes, por gentileza. Peixes, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. O que temos para Peixes hoje? Vamos lá. 3 cartas, por favor, oráculo para Peixes. O Pensador. A Cocriação. Meu Deus! Indo para longe. Vamos lá. Interessante isso aqui. E que força dessa pessoa, né? Fundo de deck, aqui e agora. Vamos lá. Peixes. Que força estrondosa eu tô pegando dessa pessoa. Vamos lá. Peixes, a gente tá conversando aqui num cenário, tá? Em que eu tô pegando muita energia de um pisciano, uma pisciana meio platônico. Aquela coisa de Platão. O que é Platão, Luísa? É aquele filósofo, né? Platão. Né? Tem uma coisa aqui muito de filosofar, de parar e pensar. Né? É um momento muito analítico dessa pessoa, para quem eu estou lendo. Tá? É um piscianjo ou uma piscianja. Aqui é um tubarão, uma sereia, tá? Que está focando muito em algo que não sai da cabeça dessa pessoa. Podem ser planos para o futuro, ideias, planejamentos, tá? Coisas que envolvem bastante o mental desse pisciano ou dessa pisciana, tá? São coisas que essa pessoa sente que precisam ser feitas, tá? E não dá para esperar, né? Essa pessoa é uma pessoa muito determinada, muito focada e muito analítica, tá? Muito analítica, extremamente analítica. Agora, aqui é alguém que está calculando cada passo que vai ser dado na vida desse pisciano, né? Desse tubaranjo. Aqui. Porque esse tubaranjo é uma pessoa que ela está meio que manifestando na tua vida o que ela já quer lá na frente. Isso eu gosto. Né? As pessoas pensam que manifestar é só, por exemplo, falar palavras bonitas e pronto. Não, gente. Por exemplo, no final de todas as leituras eu deixo frases. Mas por quê? Porque frase, palavra, ela é poder se você manifesta. Se você vibra como se aquilo já fosse real. Não é assim que a gente aprendeu? Na lei da atração? Então, por isso que eu deixo frases positivas. Não é para você apenas repeti-las. É para você tirar aquilo no momento da leitura, no final da leitura, você fecha os olhos, se concentra, reveja tudo aquilo e fala assim, quando você estiver escrevendo, fecha os olhinhos, seja profundo, fale em voz alta se desejar, né? É aquela coisa do, eu vou falar como se aquilo já tivesse acontecido na minha vida. Né? Eu falo já com certeza de que aquilo já é real. Então, quando eu deixo frases no final das leituras, seja aqui no Fogueira Cigana Peixes ou lá no outro canal, a Fogueira Cigana, é para que vocês manifestem tudo de bom. E as pessoas, infelizmente, só repetem mecanicamente. Não pode, gente, tá? Tá ficando a dica aqui para vocês, tá? Se você quer criar, faça daquilo uma realidade de vida, como se aquilo já fosse real. Eu sei, pode parecer papo de doido, mas é assim que a gente manifesta, né?
É assim que a gente manifesta. E essa pessoa já entendeu esse recado. Essa pessoa, ela já entendeu. Por isso que tem uma coisa muito analítica, tá vendo? Como essa pessoa é analítica. Ela é inteligente, ela é uma pensadora, ela é extremamente filosófica. Agora, ela é determinada, porque eu estou vendo essa pessoa correndo atrás dos seus ideais, tá? Ah, Luísa, eu quero conseguir viver financeiramente muito bem. Eu estou vendo essa pessoa co-criar uma nova realidade, tá? Não é parada, porque, olha bem, aqui são cartas de movimentação. E se você for perceber bem, duas dessas cartas têm o guepardo, que é o felino mais rápido da Terra, né? Ele alcança velocidades absurdas. Agora, entenda bem. Aliás, fica a dica, tá, gente? Quem quiser manifestar aí, ó, o arquétipo do guepardo, tá ótimo, tá? Agora, entenda bem que todo arquétipo tem lado luz e sombra. Veja se você se identifica com esse arquétipo, se é isso que você quer. Um dia a gente vai conversar sobre arquétipos aqui nesse canal. Nesse canal aqui eu posto tudo. É muito legal. Então a gente vai conversar sobre várias coisas. Fica a dica, arquétipo do guepardo para quem quer. Agora, essa pessoa está correndo atrás, tá? E tem uma coisa de sacada rápida. Eu vou correr atrás daquilo que é importante para mim. E não vou perder tempo, tá? E seja lá o que for, essa pessoa está próxima, está muito próxima de alcançar suas metas, seus objetivos, tá vendo? Também com uma rapidez dessa não é à toa, né? Agora, tem um quê aqui muito legal dessa leitura, que é essa sacada magnífica de fazer com maestria algo muito legal. Muito legal. Agora, como essa pessoa é focada, hein? Tá? E se você está na dúvida, faço ou não faço, dou início ou não dou início, começo ou não, a vida está te falando, é agora, tá? Não é amanhã não, meu anjo, é agora, começa agora, tá? Porque aqui é só a pontinha do iceberg. O que vem pela frente é muito maior, tem grande potencial, seja lá o que for, você já tem aí garantido para você extremo sucesso, tá? Na vida dessa pessoa. Porque tem foco, tem determinação. Então, essa pessoa, ela está correndo atrás daquilo que é importante. E tem análise, né? Quer dizer, essa pessoa não está fazendo assim, ó, de qualquer maneira. Não. Essa pessoa é uma pessoa muito bem estudada. Ela sabe muito bem o que está fazendo. Entendeu? Então, a hora é agora, meu anjo. A hora é agora. Tá bom? Quer mais para peixes, por favor? Dona Maria Padilha, Laroie, Dona Maria. Vamos dar lá, Dona Padilha. Que mais para os meus amados piscianjos, tubaranjos? O pessoal ri quando eu falo tubaranjos. Mas é porque a gente é assim mesmo, né? A gente é amorzinho e ao mesmo tempo é tubarão, né? Vamos lá. Que mais para os piscianjos? Peixes, por favor, Maria. Maria Padilha. O amigo fiel e aliado é interessante. Que mais? Peixes. Em casa. Vício ou teimosia. Que mais? Para peixes, por favor. Roubo, perdas, desgaste ou pessoa perigosa. Interessante, hein? A gente tem muita coisa para falar aqui. Ai, minha carrocinha, devagar. Última carta, por favor, para peixes. A poltrona vazia. Vamos lá. Fundo de deck. Viagens ou mudança de vida. Vamos lá. Peixes, aqui o recado é sério, hein, meus anjos? Porque aqui, por isso que desde o início está passando muita energia de alguém, ó, que estava muito analítico, pensando, e não só pensando. Aqui, ó, essa pessoa quer botar em prática alguma coisa,
tá? Pode ser uma mudança de vida, tá, gente? Inclusive, eu estou falando aqui com alguém, ó, que está observando, a questão da observação está muito forte aqui nessa leitura, tá? Está observando muito de longe alguém, uma situação, tá? Com quem você esteja lidando, tá? Aqui é um momento analítico, de extrema observação. Agora, o interessante é que aqui tem uns puxões de orelha, mas eu sei que aqui eu estou falando com gente grande, não vai ter ruim não, não vai dar ruim não. Bom, mas o recado tem que ser passado, eu vou passar, né, meu anjo? Aqui está falando muito de uma coisa de, eu estou observando uma pessoa e pode ser que essa pessoa esteja se afundando, tá? Pode ser que essa pessoa esteja aí, ó, no momento que você está percebendo que nada é feito, essa pessoa não toma atitudes, não faz movimentações, tá? Pode ser aí algo ligado a coisas bem de alta importância na sua vida, tá? E você está vendo ali uma pessoa que nada faz. Eu estou preso, sentada, sentado, esperando acontecer, né? E a vida está motivando aqui, ó, a você fazer movimentações de mudanças, tá vendo? Mudanças. É quando você se predispõe a fazer uma questão, ó, de divisor de águas, tá vendo? Eu preciso fazer uma movimentação que mude o eixo da onde eu estou indo. Para onde eu estou indo. Porque existe uma coisa aqui de extrema acomodação. Tá? Tem alguém aqui acomodado, acomodada numa situação. Tá vendo? E parece que o pior já está ali na esquina e essa pessoa continua parada, deixando que a vida apenas levasse. E a vida está te motivando a não deixe que os outros escolham o rumo pelo qual você vai trilhar a sua rota. Não é o outro que determina, é você. E se você, porventura, está lidando com alguém que você está vendo que está acomodado numa situação e nada faz, aqui é o momento, ó, se eu estou observando, eu tenho que promover mudanças. Eu tenho que falar, eu tenho que... Quem avisa, amigo é, já dizia o ditado, né? Quem avisa, amigo é. Um exemplo que eu vou dar aqui, tá, gente? Por exemplo, pode ser alguém que você já esteja percebendo. Um exemplo bem bobo, tá, gente? De alguém que está com péssimos hábitos alimentares. E aí você percebe, nossa, essa pessoa agora está respirando até com dificuldade quando sobe as escadinhas, né? É uma pessoa que está ficando cansada à toa, né? Está ganhando sobrepeso, está ficando com a saúde debilitada, né? Então, por exemplo, se for um contexto desse tipo, é alguém que está acomodado numa situação, tá vendo? Já se acostumou. Né? E a vida está falando, não, se acostumou, não. Aqui é hora de promover mudanças. Tá? Hora de promover mudanças. E pode ser algo desafiador para essa pessoa agir, tomar atitudes. Tá? Mas a vida está te convidando a levantar da onde você está e a agir. Parar de só ver. Tá? Porque você ser telespectador de um filme de terror não vai ser legal. Né? Há quem curta, mas no geral você vai levar sustos ali. Então, aqui está o momento de agir, de fazer mudanças, tá? Está na hora de promover mudanças. Abrir principalmente a mente. Se você, por exemplo, está lidando com alguém extremamente teimoso, teimosa, ou até mesmo o famoso cabecinha dura, né, gente? Existe, né? Quem nunca? Eu, você, qualquer um de nós. Ou até mesmo com quem a gente esteja lidando. Sabe aquela pessoa que não abre a mente, né? A vida está te convidando a abrir essa janela. Abrir, tá? Se abra para o novo, tá? Porque ficar batendo com a cabeça na porta talvez não seja a melhor opção. Aqui é o famoso vamos abrir a mente. E pode ser que você seja essa pessoa, tá? Que abra a mente de outra aí e fale, cara, não tá legal, vem conversar, vamos lá, vamos promover mudanças, vamos fazer movimentações, né? E pisciano é muito assim, né? A gente é muita doação, né? Pode ser que você esteja sentindo a necessidade de ter essa conversa com essa pessoa, tá? Ou com você mesma, se for você mesmo, né? O que mais?
para peixes? Optá, ciganos e ciganas, sejam bem-vindos à mesa. Que mais? Energias para peixes, por favor. Vocês estão gostando do canal, meus anjinhos? É feito com muito amor, tá? E eu espero que vocês estejam curtindo pra valer, tá bom? Peixes. Que mais? Virou aqui. O caixão. O buquê. O sol. A cruz. É interessante, né? Essa pessoa é muito profunda, extremamente profunda. Porque eu vejo uma pessoa aqui, tá? Ela é extremamente profunda nos seus sentimentos. Agora, é interessante que está me mostrando muito uma pessoa que, por ser muito profunda, ela vai buscar, talvez dentro dela mesma, tá? A clareza que está faltando sobre algum assunto, tá? Alguma coisa que você vai buscar muito internamente. Aqui pode ser uma clareza que se fica muito clara para você a nível espiritual, tá? Que se torna muito claro para você, tá? Essa pessoa é bem profunda, tá? Esse pisciano ou essa pisciana para quem eu estou lendo, tá? Interessante. O que mais para peixes? Nossa, uma pessoa extremamente profunda. A carta. O que mais, por favor? A lua. A foice. O urso. Vamos lá. Fundo de deck. Os peixes. Eu falei que eu estava lendo para uma pessoa extremamente profunda, estou mesmo, tá? Aqui, o interessante é que essa pessoa, ela guarda muitas coisas dentro do teu coraçãozinho, né? Eu posso estar falando com um tubaranjo aqui, né? Uma tubaranja que guarda extremamente sentimentos profundos, talvez coisas que você leve dentro de você há anos, profundamente há anos, tá? E que você gostaria muitas das vezes de botar para fora, de falar com alguém, de conversar, né? E aqui parece muito uma coisa de eu não tenho com quem conversar, eu queria botar para fora muitas coisas, né? Eu queria poder falar muitas coisas, coisas que eu guardo muito para mim, tá vendo? Tem uma coisa aqui de eu guardo muito, né? Às vezes eu me calo, eu tenho vontade de falar poucas e boas, mas eu, né, retraio, eu me calo. Então tem uma coisa aqui de alguém que guarda bastante coisas. Parece muito um grito que quer ser dado, sabe? Para quem eu estou lendo, né? E o interessante nessa leitura é que saiu muita questão de dualidade, né? Sol, lua, masculino, feminino. Tá vendo? Uma dualidade muito grande nessa leitura. E eclipses, né? O que é um eclipse? É o eclipsar, é o apagar, né? Momentâneo, né? O sol, quando é eclipsado pela lua, não é assim? E aí fica aquele escuro, né? Somente as luzes do sol ali atrás, né? Mas ele foi feito para brilhar todos os dias, tá vendo? E quando é um eclipse lunar, podemos estar falando de sentimentos. Quando é um eclipse solar, podemos estar falando de pensamentos, de prática, tá? E é interessante porque essa pessoa ela guarda muitos sentimentos, tá? Agora, aqui é alguém que já se tocou de muitas coisas na vida, né? Posso estar falando com alguém que nos últimos tempos
tem aberto mão de muitas coisas, se sacrificado, né? Passado por momentos desafiadores, mas que ainda assim mantém a sua fé, mantém a sua espiritualidade, inclusive a espiritualidade na vida dessa pessoa é o alicerce dela, tá? É o alicerce dela. Tem uma coisa aqui de vitória se aproximando da sua vida. Isso aqui é uma vitória, ó. Isso aqui é uma vitória, cara. Se você me perguntasse, se fosse numa leitura particular e você me perguntasse, Luiz, eu estou no caminho certo? Tá vendo? Aqui, ó, persista, aguenta só mais um pouco, ó. Aguenta mais um pouco. Jesus, no seu momento glorioso, né, aguentou tudo, né, gente? Ele foi magnífico, independente da sua idade, independente da sua religião, tá? Admitamos. Você não precisa ser católico, você não precisa ser de outra religião que tenha Jesus. Mas admitamos, ele foi maravilhoso, ele se doou, né? Então tem uma coisa aqui de aguentar firme, aguenta firme. Você também é maravilhoso, você também é maravilhosa e você está prestes a conquistar algo aqui maravilhoso, uma vitória, que é muito pessoal para alguém aqui. É uma vitória. Ela chega para você. Isso aqui é o anúncio de algo que chega para você te trazendo benesses, coisas boas, tá? Momentos positivos. Agora, de novo, na sua leitura, corta a preguiça, corta aquela coisa de eu não consigo, não sei. Aqui é descubra o seu poder pessoal. Eu sou capaz de fazer muita coisa. Tá vendo? Eu sou capaz de fazer extremamente tudo. Basta eu me empenhar. Basta eu descobrir o meu poder pessoal, botar em prática tudo aquilo que eu sei que eu posso fazer e cortar da sua vida, tirar da sua vida pessoas tóxicas, pessoas abusivas, pessoas que não te elevam a nada, tá? Isso tudo está sendo dito aqui na tua leitura, tá? Porque tem uma coisa aqui chegando para você a nível financeiro. Ó, sucesso na carreira, sucesso nas finanças, conquistas materiais. Só que aqui só depende de você. Não espere do outro, espere de você. Porque isso aqui, tá? É algo que vai vir para você se você se movimentar, ó. Depende de você. Desse seu poder de ação. Sabe, peixes? E o curioso nessa leitura é que a gente está falando muito de uma energia de muitas coisas você guarda para si, né? E a vida está falando, agora está na hora de uma outra etapa da sua vida. Botar em prática para que você realize essas coisas que estão te incomodando. Realize feitos grandiosos, tá? Aproveitar oportunidades, tá? E preparem-se, porque aqui tempos difíceis sendo deixados para trás, ó. Aqui haverá uma grande conquista a nível pessoal para vocês. A nível pessoal, tá? É algo que pode ser que as pessoas nem notem, mas acontece alguma coisa na sua vida que você fala assim, consegui, ninguém precisa saber, ó, de novo, essa pessoa é muito quieta, tá vendo? Ela é muito calada, ela se cala, ela gostaria até de falar para as pessoas, mas ela prefere se calar. Tem uma coisa muito escorpiana nessa pessoa, tá? Muito misteriosa. Ela não vai falar para ninguém uma conquista que ela conseguiu, mas vocês vão conseguir aqui, tá? Uma grande conquista a nível pessoal, tá? Interessantíssima essa leitura. Do início ao fim, ela foi linda. Agora, tá na hora de levantar o bumbumzinho da poltrona, tá, peixes? É hora de agir, de fazer, de acontecer. Não espera o amanhã, não. É hoje, amor. É hoje. Luísa, já são meia-noite. Não interessa. Haja, faça. A espiritualidade está te empurrando a fazer alguma coisa, a botar em prática. É um novo plantio aqui, tá? E aqui parece muito um plantio que vai vingar, tá? Vai vingar. Seja lá o que for, uma nova jornada na tua vida. É um plantio em terras férteis, tá? Então, dê início a isso. Seja lá o que for, a nova jornada de vida está te aguardando. E com sucesso lá na frente. Agora, atitude. Não fica só observando, não. É levantar e agir.
tá bom? Gratidão a todos vocês. Quem puder, colabora com o like e vamos ativar nos comentários uma energia legal para vocês, mas com fé, cocria, lembra? Como se aquilo já fosse real. Sou luz e realizações. Sou luz e realizações. Sou luz e realizações. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!